Entrar aqui na casa é acessar um portal, sabe? É acessar um lugar com muita criatividade, com muita abertura para a imaginação. É realmente um lugar muito especial. E ela se tornou uma usina de criatividade, de qualidade. Cada vez que eu venho aqui, tem coisa nova rolando. Aqui na Casa do Zezinho tem oficina de tudo. Até gastronomia, artes plásticas, informática. Elas têm acesso à cultura, à expressão, a um encontro com o afeto, que é muito raro. Você pode, como eu, se tornar um doador mensal e escolher um valor que caiba dentro do seu bolso e do seu coração, e pode ter certeza que cada real será usado de uma maneira muito eficiente, muito criativa, para transformar a vida dessas crianças que passam por aqui.